O Renato vai trazer para a gente hoje um levantamento que mostra ainda o tamanho da desigualdade racial no nosso Brasil. E não é pouca coisa. Renato, bom dia para você. Bom dia, Barão, Sandro, bom dia a todo mundo da Band News. Mais uma vez, o tema da desigualdade racial chega com força aqui na nossa coluna. O Instituto Locomotiva produziu para a IO Diversidade alguns números que mostram, ainda mais nessa véspera de Natal, a desigualdade que existe, o efeito dessa desigualdade tem na infância dos brasileiros. Hoje, metade da população adulta negra diz que crianças e jovens negros têm dificuldade para se identificar com os heróis. Nós estamos falando do processo do Natal, por exemplo, onde aqueles super-heróis são majoritariamente brancos. Não é à toa que quando foi lançado aí o Pantera Negra, fez o sucesso que fez nas últimas. Na sua última edição e agora na edição que hoje tá nos cinemas do Wakanda Forever. Né? A gente vê que 42% dos negros afirmam não se sentir representado em relação à sua raça e à sua cor nas ilustrações, fotos, desenhos e livros das escolas, por exemplo. Então, esse fenômeno que acontece nos brinquedos também acontece nas escolas e está diretamente vinculado à produção e das escolhas editoriais artísticas que acontecem, onde nós temos diretores negros, na grande maioria das vezes, falando, enxergando o seu público como se fosse um público formado apenas por brancos. Ô Renato, tem um dado que eu achei muito legal dentro dessa pesquisa que fala da infância, né? Metade da população negra considera crianças e jovens negros têm dificuldade para se identificar com heróis, desenhos e personagens da cultura pop. E aí, a gente já teve tantas vezes a discussão de a personagem da Disney. A gente falou recentemente da Ariel, a pequena sereia, que não vou nem entrar na questão de é uma sereia, né? Ela não existe, mas a reclamação de que era uma personagem branca, agora é uma personagem negra. O Homem-Aranha, o novo personagem, o Miles Morales, é um garoto negro. Isso traz um impacto enorme para uma criança. A gente vê imagens quando tem um ator que pega o principal papel de um filme, é negro. Isso gera identidade e, ao mesmo tempo, combate preconceito, né? Sem dúvida nenhuma, combate um preconceito que, infelizmente, é muito arraigado e naturalizado, né, da população brasileira. E é engraçado que quem fica, em geral, incomodado com isso são os brancos, não são os negros, né? Por quê? Porque a branquitude está naturalizada no dia a dia. Nós tivemos aí, alguns anos atrás, uma exposição muito interessante, que teve a curadoria da Alexandra Lorraz, que é uma executiva, ex-consulesa da França, muito ligada a essas questões raciais, e que ela colocava, por exemplo, a Turma da Mônica toda negra, o Papai Noel negro. E é impressionante como isso causa um incômodo nos brancos. Por quê? Porque até então o mundo era feito para eles, as referências eram feitas para eles. Eles têm uma dificuldade, sim, de lidar com a diversidade da população brasileira, que não custa lembrar, não é um grupo minoritário, eles são a maior parcela da população brasileira. 56% dos brasileiros são formados por pretos ou pardos e não se viam representados da forma adequada, nem na televisão, nem nos brinquedos, nem até nesse mundo fantasioso. Do entretenimento infantil, né? Uma sereia não existe. As pessoas estão brigando porque uma sereia, que é um ser que não existe, é negra, não é? Foi colocado pela primeira vez como uma sereia negra. Esse tipo de provocação é fundamental para romper aí com esse preconceito que, infelizmente, permeia a sociedade brasileira. Tem um vídeo que viralizou, é daqui dos Estados Unidos, que tem uma criança naqueles shoppings, aqueles malls que tem por aqui, e aí a criança vê o Papai Noel lá, que está fazendo o que o Papai Noel faz no shopping, né? No caso era o Papai Noel negro. E a criança fica impressionada, fala: olha lá, ele tem a mesma cor que eu, mamãe, e tal, fica impressionado
ver, é muito genuíno isso, né, por parte da criança, admirada em ver o Papai Noel negro. Talvez tenha sido o primeiro Papai Noel negro que a criança viu na vida. Mas, enfim, é algo que ainda precisa mudar, mudar muito, não só no Brasil. Aí, ó, o Tiagão é rápido, rapaz. É esse vídeo mesmo. A criança tá lá e tá lá, da mesma cor que eu, tal. É maravilhoso, né? Ah, foi no Brasil, pensei que O tivesse sido quê? nos Estados Unidos, porque Papai Noel viralizou da também. minha cor. É, rapaz, é o Papai Noel da Vai minha pior cor. pela minha É, então foi no Brasil mesmo, olha que maravilha, né? É, e foi na Bahia, que sensacional. É uma daquelas coisas de arrepiar, né? E você vê como essa história que o Renato está falando, da identidade, né? Da criança se ver com a mesma cor do personagem, do Papai Noel, foi algo que chamou minha atenção. Foi na Bahia esse vídeo. Ilustra um pouco tudo isso que você falou, viu, Renato? Isso mostra a importância desse avanço civilizatório que nunca foi tão necessário, né? A gente acaba de sair numa pandemia que escancarou as desigualdades do nosso país e deixou claro que essa desigualdade tem cor, né? Os negros sofreram mais com a Covid, com o desemprego, com a recessão econômica, mas são a maioria da população brasileira. Nós só vamos conseguir romper com esse ciclo vicioso do preconceito e do racismo, promovendo mudanças simbólicas, né? Como a população negra está representada em todos esses espaços de afeto, dos brinquedos, dos heróis e no Papai Noel. Que exemplos como esse do Shopping Center povoem aí o Natal do mundo inteiro. É, o Marcelo Moraes, nosso ouvinte, disse ficou orgulhoso que o filho dele, o Leonardo, tem 6 aninhos, escolheu de presente do Natal 2 bonecos do Wakanda Forever. Para quem nunca viu, o Wakanda é um dos filmes, teve o Chadwick Boseman, filme da Marvel, que, assim, trouxe muito essa discussão e é importantíssimo nesse cenário que a gente vem falando. Renato, pelo menos da minha parte, a última pergunta é: fim de ano é sempre época de fazer balanço e projetar futuro. A gente tem um horizonte, a gente vem de muita luta, mas o horizonte é melhor? A gente tem realmente evoluído, ou não? O cenário, infelizmente, não tem mudado na velocidade suficiente. Sem dúvida nenhuma, não tem mudado na velocidade suficiente, né? Nós temos aí os negros tendo muito mais batidas policiais, sendo muito mais vítimas do desemprego. Nós temos uma desigualdade social que é paralela à desigualdade racial e acaba criando aí um ciclo de preconceito e desigualdade que se retroalimenta agora. A perspectiva é uma perspectiva dessa pauta vir com muito mais força nos próximos 4 anos. A gente tinha, por exemplo, na Fundação Palmares, um presidente que negava a existência do racismo no Brasil, por mais surreal que isso possa parecer. Não tenho dúvida nenhuma que o Brasil e o mundo avançam aí para colocar a temática racial não apenas como uma questão circunscrita à população negra, mas como um avanço civilizatório necessário para esse processo. Portanto, é muito importante que os Papais Noéis negros não sejam valorizados apenas pela maioria absoluta da população que é formada por negras e negros, mas também pela população branca. É muito importante que as bonecas que a população branca receba também sejam bonecas negras. O combate ao preconceito começa aí na infância, para conseguir ter consequências de fato duradouras e sustentáveis na sociedade brasileira.